atentos, eu tenho uma fofoca importante. E eu descobri aonde estão as waystones de todo o servidor. E eu preciso da ajuda de vocês, porque tem um enigma pra resolver. É que eu vi, não muito sem querer, como sempre, tudo na vida. Eu tava, tipo assim, eu tava querendo ir pra um lugar. E daí eu apertei o botão errado e pum, encontrei todas as waystones. Eu juro por tudo que eu tropecei. Eu tropecei em informações, enigmas do medo. Talvez não dos medos, do medo, né? Juro. Tropecei no cano, e quando eu fui ver era lore. Gostaram da piada? Foi boa essa? Provada essa? Tropecei. Obrigado, Hype Train. Obrigado a todos os subs. Eu tô esperando a galera entrar pra eu entrar aqui no servidor e mostrar pra vocês o que eu descobri. Porque eu vou precisar da ajuda de todos vocês. Porque a gente vai ter que resolver esse enigma. Porque eu sou horrível em enigmas, eu sou péssimo em enigmas, entendeu? E eu preciso da ajuda de vocês. Vocês vão ter que me ajudar. Porque esse enigma aqui, ele envolve. Tropecei no cano quando eu fui ver a lore. Fechou? Mas vai dar bom. Deixa eu só ajeitar minhas coisas aqui, que eu abri a live na velocidade da luz, velho. Fiquei nervoso, galera. Eu juro pra vocês, eu fiquei nervoso na hora. Eu falei, que é isso? Que eu acabei de descobrir? Eu não posso entrar no servidor sem estar em live, velho. Esse é meu trauma. Eu não posso fazer isso. Bom, estou chamando o Selbit ao chat para utilizar e ajudar a gente a resolver esse enigma. Selbit, apareça. Estou ansioso por estar ansioso. Ou será que tem algo a mais que vai acontecer hoje e a gente não sabe ainda? Ou a gente vai descobrir? Galera, não sei. O que eu sei é o que vocês sabem, entendeu? É isso. Juro por tudo. Tá, chegamos a 5 mil? Chegamos. Beleza, tá. Para as pessoas que estão chegando agora, eu descobri aonde estão todas as waystones que foram roubadas. E eu descobri isso na cagada, que eu vou explicar pra vocês como que eu descobri. Primeiro, não fui eu. Não fui eu que roubei as waystones. Eu sei que eu fui o primeiro a reparar que as waystones foram roubadas e o primeiro a saber onde elas estão. E isso é muito conveniente. Mas eu juro por tudo que não fui eu. É só porque eu entro no servidor num horário que ninguém entra, entendeu? Que é tipo manhã agora, entendeu? Porque todo mundo fica no servidor até as... até as 4:30 da manhã no servidor, entendeu? E eu sou o único que vai dormir cedo. Vocês estão entendendo? Mas peraí, deixa eu botar uma música de mistério. Deixa eu colocar uma música de mistério e tensão. Músicas dramáticas. Preciso de músicas dramáticas, Spotify. Por favor, me dê músicas dramáticas. Eu quero drama. Isso é drama? Estava eu andando no servidor de QSMP, como eu faço todo dia de manhã. E por algum motivo eu tropecei em algo que não faz sentido e não condiz com a humanidade. Eu irei explicar pra vocês agora o que aconteceu no servidor do QSMP no dia 8/9. À 1:30 da tarde. E eu preciso da ajuda de vocês para investigarmos o que aconteceu. Mas antes, obrigado Ash, obrigado Lunarik, valeu daí Pinguim, valeu Nanagito, obrigado Strict, valeu Sir DTL, valeu Gabi, valeu Temis. Muito obrigado a todos, já agradeço os outros subs, mas vamos aonde interessa. Vamos ao que é CMP. Estava eu aqui no servidor, parado e descansando, como sempre faço. Deixa eu mudar minha língua. Calma, eu sou o cara que deixa tudo pra último minuto, é que eu fui pego de surpresa. Se a música estiver alta, vocês me falam, tá? Peraí, tá um pouquinho, né? Pronto, eu nem sei que música é essa. Estava eu aqui no servidor do QSMP, como faço todos os dias de manhã, né? E eu reparei que existiam waypoints novos, waystones novos que colocaram, né? Como esse novo do spawn. Que no caso, esse aqui se chama spawn com dois traços, tá vendo aqui, ó? Beleza, andei pelo servidor, passeei e tudo mais, andei, queria voltar pro spawn, certo? Queria voltar pro spawn. E quando eu quis voltar pro spawn, eu apertei o spawn errado, que é o antigo, que é com um tracinho só. E quando eu clico, eu sou levado pra cá. Aonde estão todas as waystones perdidas? E, ao mesmo tempo, temos aqui também essa waystone, que é um número binário, que eu não sei que número é esse, que eu não sei o que significa. E temos essa waystone, que também é um código binário. Essa waystone, que também é um código binário. E eu acho que essa waystone também é um código binário. Tá, calma! Muita calma. Eu tô gritando, falando calma, né? Mas a questão é... aonde estamos no servidor? Não mames!
A base do Forever! Tá, vamos um por um. Precisamos ir um por um. Tá, seguinte. Eu vou abrir aqui o meu... Como sempre, tenho aqui... Código binário converter. É isso? Eu tenho aqui um tradutor de código binário. Vou colocar aqui, ó. E aqui está o meu Minecraft. Eu vou deixar meu Minecraft aqui em full screen pra vocês verem. Fechou? Temos aqui, então... Eu copiei o primeiro código binário, que tem esse aqui, ó. Se eu venho aqui rename, eu consigo copiar ele. Eu copiei. Aí eu venho aqui e coloco. Peraí. Peraí, já fiz errado. Calma aí. Aí, pronto. Ih! Por que não funcionou? Por que não funcionou, chat? Ué, o que eu fiz de errado? Será que esse site que é ruim? Tá bugado? Peraí, deixa eu ver outro site. Calma aí, rapidinho. Ué! Calma aí. Pô, nenhum site binário meu tá funcionando. É isso, parabéns. Eu não sou o Selbit, eu não sou o Rafael dos Lanches. Eu não sou o Rafael dos Lanches. Eu preciso que vocês lembrem disso, tá? Eu não sou. Eu estou tentando no meu máximo aqui. Tem que colocar junto, não pode deixar espaço. Perfeito, muito obrigado. Decodificar. E esse outro aqui, ó? Esse outro cachorro, meu navegador. Binário pra traduzir. Decodificar texto. Galera, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Que é isso? Não é possível. São emojis. Mas como que eu vou descobrir quais são esses emojis, galera? Peraí que vocês estão ouvindo o barulho de fogo, é do Minecraft, né? Deixa eu baixar um pouco aqui. Eu não sei agora, ó, são vários códigos binários. Deixa eu só ver aqui antes, aqui. Ah, o Stone da favela. O que tá escrito aqui? Não quebre nenhuma Waystone, ou senão o inferno cairá sobre você. É porque se você quebrar as Waystones sem estar com o Silk Touch, você vai perder. Olha, Shumo Labs! Todos estão aqui. Agora a questão é, o que significa esses códigos binários? Eu realmente não consegui traduzir eles em nenhum dos sites que eu tentei. Ele dá esse código diferenciado, velho. Será que se eu digitar os números? E agora? Decode emoji? Deixa eu procurar então, decode emoji. Existe isso? Galera, eu nunca fiz isso na minha vida. Vocês estão me ajudando aqui, tá? Deixa eu ver. Mas eu acho que isso aqui não vai. No emojis found. Ele não achou nenhum emoji. Pera aí, deixa eu vir aqui no meu Minecraft. Pô, na minha mente eu só ia atacar isso aqui no código binário e pronto. Eu ia ter a resposta de todas as minhas dúvidas. Calma aí. Aqui. E se eu botar esse código aqui e dar em decodificar? Face? Ó, deu uma palavra. Rosto, face. Calma. Temos um face. Então, temos um face. Deixa eu ver o que vocês estão falando no chat, que meu chat tá na outra tela. Deixa eu ver aqui. Calma aí, deixa eu botar vocês aqui na minha lateral aqui. Pra eu poder ver vocês. Caraca, é face de Facebook? É face de Facebook? Eu vou botar aqui pra gente tentar decifrar juntos, vai. Caraca, será que alguém tá querendo, tipo, me adicionar no Facebook? Tá, então esse código aqui que eu peguei, ó, vou até mandar no chat pra vocês, ó. Esse código aí, eu coloquei ele no tradutor e deu face, certo? Então deixa eu abrir o bloco de notas. O Selbit abre normalmente o bloco de notas. E deu face, certo? Tá, então perfeito. Fiz um movimento igual ao Selbit, abriu o bloco de notas, é isso. Beleza, então esse aqui é face. Esse aqui deu errado, não deu nenhum código que a gente saberia. E esse aqui, ó, se a gente juntar o 01010101 vai dar, vamos ver um outro código. E se a gente decodificar, vai... Volt. Olha, vote. Caraca. O que, que ele quer que vote no Facebook? Pera aí. Volt. Face, volt. Bom, depois eu vou juntar tudo. Eu só tô fazendo separado porque ele botou vários e vários no Waystone. Seja lá quem fez isso, né? E temos um outro código aqui.
Tem gente perguntando, vê aonde a Waystone vai dar. Ué, vai dar aqui, doido. A Stone dá aqui, ué. Vamos ver o outro, vamos ver o outro. É, bom, esse aqui é o outro. Vê onde a Stone dá, Peg. Onde leva. Esse aqui dá... Ué, Face de novo? Esse deu Face também. É o mesmo código? Será, ué? É o mesmo 01 aqui que o outro. Será que eu peguei o mesmo? Eu acredito que não, hein? Então eu peguei esses dois, né? E tem esse aqui de trás ainda. Será que são todos iguais? Vamos ver. Será que eu peguei o mesmo? Ah! Esse aqui traduz pra wisely, esperto. Então é esperto. Face, vote, face. Eu vou pegar só o outro, que eu peguei um que era o mesmo, né, chat? Vocês me falaram, né? Peraí que eu me confundi. Tá, então esse eu peguei. Esse aqui eu não consegui descobrir o que ele significa. Só deixa eu pegar mais uma vez o código dele, porque eu não salvei. Esse aqui a gente não sabe o que ele significa. É o primeiro. Só deixa eu tentar colocar ele lá no... Opa. Deixa eu tentar colocar ele de novo aqui, ó. Ele realmente não dá nenhum código, ó. Ele dá esse símbolo, velho. O que, que é esse símbolo aqui? É um D, né? É um D diferente isso aqui. Mas acho que não vai dar nenhum emoji. Não vai dar nada. Coloca um zero na frente? Eu tô vendo gente falando pra colocar um zero na frente. O código binário fornecido não é válido. E aí? Queria a causa me dar uma bomba. Então, e tem daí essa Warp Stone que se você usar ela, ó, ela te leva para a base do Forever. Ó, eu vou dar o código pra vocês. Opa, peraí, deixa eu dar o código pra vocês. Estranho, né? Não sei porque isso aqui leva pra base do Forever. Ah, ela não tem bound. Tá, bom, nesse caso. Será que foi o Forever que fez isso ou alguém tá querendo incriminar ele? Olha isso, velho. Bom, enfim. Tão incriminando o mano Forever. Eu vou mandar o código aqui, galera. Pra vocês, ó. Esse é o código que a gente não conseguiu a resposta, certo? E tem, deixa eu ver, esse aqui a gente já olhou, aí tem esse que a gente já olhou e tem esse daqui. Vamos ver se são todos iguais. Eu vou copiar esse e vou colocar aqui no código. E vou copiar esse, só pra não ter certeza que tipo, eu tô copiando errado. Ctrl C. E se realmente esses dois são iguais. Esses dois códigos são levemente diferentes. Ok. Bom, a gente já traduziu esses dois códigos. É face e vote. Esse aqui, então, realmente não tem. Então, são dois aqui, o terceiro e o quarto. É, então, são isso. São quatro waystones que tem segredos, né? Que tem algum enigma, né? E forma a palavra... Pelo menos três eu consegui resolver, né? Teve um lá que realmente a gente não conseguiu encontrar a resposta, né? Face wisely, vote wisely? Vote espertamente? O código que você não decifrou, deixa eu ver. É uma caveira. Ah, entendi. É um binário pro emoji de caveira. Ah, vote consciente. Então, oh, obrigado, hein? Valeu. Nossa, obrigado, Lúcia. Então é isso. Olha aí, ó. O último, então, é um emoji de caveira. Eu tava usando esse site. Esse aqui, né? É só eu botar binário aqui. Bacon. Mas eu entendi. Bom, conseguimos então o resultado. Então, em código binário tá escrito vote espertamente, vote consciente, vote inteligente. Bacon. É pra usar o bacon. O bacon que vai resolver. Cara, mas que loucura, velho. Então, depois de a gente ter olhado todos as waystones, é isso. Mas todas as waystones estão aqui, na base do Forever. Quem fez isso?